Recentemente foi comemorado o Dia dos Avós e é claro que os alunos do Colégio Prince aproveitaram a oportunidade para fazer as homenagens. A gente acompanhou de perto tudo isso. Querido Jesus, abençoe todas as vovós do mundo. Este sorriso, marcado pelos anos, dá testemunho de que o tempo passou. Olhar sereno e paz nos desenganos, sabedoria que a vida ensinou. É tão fácil te amar, te seguir, te admirar. É difícil não te impossível te esquecer. Os pensamentos me levam ao passado, doces lembranças. Esse evento ele surgiu por percebemos a importância da avó na família, né? Como é participativa os avós, né? Em cada sujeito. E se a gente for reportar a nossa infância, a gente também vai recordar de muitos momentos que tivemos com os avós e são inesquecíveis. E para que essa tradição dê continuidade, a gente torne isso com valor, a gente adotou no nosso calendário anual como uma atividade comemorativa. Eu te amo, vovó. Nesse momento, né, a gente deixa o profissional de lado e encontra a pessoa, a avó, e começa a entender os sentimentos das mães, dos avós, no momento de atividade festiva, né, como Dia das Mães, Dia dos Pais, Dia da Avó. Então, hoje, eu, por exemplo, comecei a sentir as emoções, né, a gente, nesse momento, esquece totalmente que é diretora e passa a ser só a avó. Eu gostei muito desse dia, que a minha avó foi na minha sala, eu contei pra ela. Vovó, foi gratificante olhar a felicidade dele com a chegada de cada um. Cada um que ia chegando, a felicidade dele ia... Né? Essa oportunidade que a escola oferece dos avós acompanhar, né, nessas datas comemorativas, é muito importante ver o acompanhamento do seu neto na escola e o carinho, como a avó Sueli falou. A felicidade é imensurável, né? Nesse momento, deixei meu trabalho quase impossível, mas não ia deixar outra avó. Ficar sozinho, né? Tirar as fotos só, mas muito gratificante. Do jeito que tem o Dia dos Pais, Dia das Mães, Dia dos Avós, é muito bom ser lembrado sempre. E a educação faz parte disso, porque os avós contribuem para a educação dos netos. Quando ele estiver já adulto, ele vai lembrar que os avós se importaram em tirar um dia do seu dia para vir comemorar esse momento com ele, brincar, desenhar, abraçar, né? Então ele ficou feliz quando viu os avós todos, né? Então com certeza isso vai marcar na vida dele. Eu te amo, vovó, teu tempero, teu cheiro, nunca esquecerei. Eu te amo, vovó, abrigo verdadeiro. Olha, o evento do calendário é muito importante. Nem todas as escolas, eu acho, que eles comemoram assim esse dia. Mas aqui o Prince, eu já trabalhei aqui. E aqui é maravilhoso, eu só tenho que dizer coisas boas do Prince. Eu acho que tinha que ter esse dia mesmo, porque ser vó é assim uma coisa divina, né? Eu tenho que agradecer por estar viva e estar aqui prestigiando esse dia de avó ao lado da minha neta. Me abandonar. Palmeira, flor.
florescerá o justo, crescerá como cedro no Líbano, e na velhice dará ainda frutos. Bem-aventurado.